Summer, Cody, Ed. A partir de hoje, vocês são oficialmente guardiões juniores da floresta. Uau! Esse é o melhor dia da minha vida! Guardiões da Floresta estão aqui pra proteger todos os cantinhos da floresta. As pedras dela estão caindo por toda a floresta. No rosto não, no rosto não. Obrigado pela ajuda. Conte comigo, faça chuva ou faça sol. Heróico! Obrigado! Afinal, eu sou o espírito favorito de todo mundo. Você não, Coyote, os Guardiões da Floresta. Parece que é mais um trabalho para os Guardiões da Floresta!